Veja isso, Gabi! Uhul! Caldo fantástico, Pandy! Não está embaixo da cadeira! O que você está procurando, sereieta? Estou procurando o mapa, Gabi! Hoje à noite, vamos saber o gatinho boreal! Miau! Nossa, quero ver! Eu também! Um gatinho boreal seria louco! Precisamos navegar até o lugar certo para ver as luzes brilhantes antes que escureça demais! Agora me lembro de onde eu deixei o mapa! Está na casa dos bonecos! Oh-oh! Pelos cavalos marinhos! Mas tudo bem, acho que me lembro do caminho para chegar lá! Primeiro, precisamos encontrar uma boia com uma luz roxa e navegar para além dela. Então, precisamos passar por mais ver que tem um rosto de gato moldado no gelo. E, finalmente, pegamos a onda gigante. Aqui está uma boia. Mas tem uma luz verde. E você disse que precisamos encontrar uma luz roxa. Vamos dar uma olhada aqui, gatinhos. Você vê uma boia com uma luz roxa? Ali está a boia com uma luz roxa! Vamos passar por ela! Velocidade do Tom à frente! Viva! Feliz não! Passamos pela boia roxa, o que temos que passar depois? Isso mesmo! Agora precisamos passar pelo iceberg que tem um rosto de gato moldado no gelo! Tem um lugar com um iceberg lá! Uau! Tem muitos icebergs! Nunca encontraremos o iceberg que tem um rosto de gato! Ainda não encontramos o iceberg com um rosto de gatos, mas vamos continuar procurando aqui! Você vê um iceberg com um rosto de gato? Lá! Lá está o iceberg de gatinho! É ele! Oh não! O sol está se pondo! Vamos chegar a tempo! Não se preocupe, Cake. Estamos quase lá. Tudo o que precisamos fazer agora é pegar a onda gigante. Muito bem. Vejo o oceano se mexendo e se movimentando por aqui. Uau! Espera, pessoal. Uau! Uau! Encontramos a boia roxa. Passamos pelo iceberg de gatinho e pegamos a onda gigante. Mas será que chegamos a tempo de ver o gatinho boreal? Chegamos! Lá! Lá está o gatinho boreal! Uou! Viva! Feliz! Maravilhoso! Feliz! Estou muito feliz por vermos as luzes do gatinho! Eu também, Pandy! Foi uma aventura maravilhosa! Ei, gatinhos e gatinhas, vem aqui! As cores do gatinho boreal preparam um palco para uma festa dançante! Ótima ideia, DJ Risonho! Muito bem! Venham para cá! Vamos dançar! Que dança legal, Gabi! DreamWorks, a casa mágica da Gabi!